Cansado de ter suas páginas marcadas e sujas de ferrugem? Paperclint é a solução. Uma ideia inovadora que veio para te ajudar em detalhes que fazem toda a diferença. Capacidade de entrelaçamento de até 5 folhas. Ecologicamente correto e oferece maior segurança na hora do manuseio. Você nunca mais terá aquele problema com a falta de grampos. Para você que zela por organização e praticidade, sem esquecer de uma boa aparência. O Paperclint está sempre pronto para usar e nunca te deixa na mão. Plus Japan. Mais conforto, mais design.